Meus jovens amigos, obrigado por me ajudarem a organizar minha oficina. Vocês podem vender as coisas que eu não uso mais para doação. Desde já eu agradeço a ajuda de vocês e espero que vocês se divirtam encontrando coisas. É! Que ótimo, vovô! Oba! E o prazer é nosso em ajudar e... É, faz um tempão que eu não venho aqui. É, eu tô vendo. Só o que eu achei. Vovó! Ah, que bom que você achou isso. Eu sabia que estava aqui em algum lugar. Olha, é muito lindo! O que é? Isto é uma bússola. Era do meu velho amigo Hassan. E como ele sabia que eu amava isso, um dia ele me deu de presente. E eu estou muito feliz por estar com ela de novo. Obrigado por terem achado. Trabalho, gente! Estamos vendendo tudo muito rápido! Verdade! Eu realmente não achei que alguém ia querer essa velharia. Quer dizer, eu não tô nem um pouco surpreso que essas coisas maravilhosas do seu avô estejam vendendo super rápido. Ô, Beide, pega mais algumas caixas pra gente, por favor. Olha, tá aqui. Eu não derrubei nadinha. Não é possível. Não pode ser. Pegue aquela bússola. Aquele pássaro! Tá com a bússola! Ele não pode simplesmente pegar e sair assim. Essa bússola é do seu avô. Tem razão. Temos que recuperar a bússola. Vamos buscar seu avô e ir atrás daquele pirata. Eu acho que eu vou ficar aqui. E cuidar da barraquinha. Não! Você vem com a gente, ô Beide. Bem, em primeiro lugar, eu preciso que respondam por que a bússola estava na mesa com os outros itens. Eu acho que entendi. Eu sinto muito mesmo. Foi um acidente. Não se preocupe, ô Beide. Eu sei que nós vamos conseguir de volta. Nano! Vá e encontre aquele pirata. O pirata foi localizado! Sigam este caminho! Por ali, vovô! Vamos atrás dele!
aí, venha! Vamos pegá-lo! Estou indo e com força total. Devolve a bússola! Você roubou! Ela não é sua! É, ela não é sua. E o seu papagaio é fedorento! Vovô, ele vai atracar em algum lugar por ali. Ele não vai conseguir fugir. Segure-se! Muito bem, Nano. Mais tarde eu recarrego sua bateria. Vamos. Eu acho que eu posso ficar aqui, acompanhando o seu avô só por segurança. Vem logo! E você vem com a gente, Obed. Pra onde ele foi? Não vejo ele em lugar nenhum! Olha ele ali! Pega ele! Ei! Por muito pouco! Olha só! Quem tá rindo agora? Vocês dois, venham! Ele tá fugindo! Vamos, depressa! Nós estamos com uma grande confusão! Ei! Ei! Volta! Volta aqui agora! Devolve a bússola! Devolve! Volta aqui! É! Volta aqui, seu ladrão de bússola! Ela não é sua! Eu não sou ladrão! Se você devolver a bússola do meu avô, a gente vai te dar todo o dinheiro da nossa venda de garagem! O dinheiro não pode comprar coisas que têm um valor maior para o coração! Pode entrar. Onde você conseguiu isso? Encontrei com um garoto que disse que era do seu avô. É mesmo? Bom, nesse caso, vamos fazer uma visitinha a ele. Ai, ai, ai. Por que estão tristes? Não conseguiram? Eu sinto muito. Foi tudo culpa minha. Eles não têm culpa nenhuma. Tá tudo bem, Obed. Os bens podem ser valiosos, mas amigos são a coisa mais importante da vida. Olha quem apareceu. Eu vou dar uma lição nesse marujo. Muito gentil da sua parte voltar. O que significa isso? Por acaso quer isso? Devolva! Esta é minha bússola. Sua bússola? Você é o Hassan? Não. Hassan foi um bom amigo. Ele me deu a bússola, de presente. Agora me devolva antes que eu... Então, pela segunda vez, meu velho amigo, essa bússola é sua. Muito obrigado, querido amigo. É tão bom vê-lo de novo e recuperar este presente. Pai, quem é esse senhor mesmo? Ele é o Hassan, que deu a bússola de presente. Acorda, bobão. Ai, para com isso. É, eu estou com a minha bússola de novo. Mas eu acho que o mais importante é que eu encontrei o meu querido amigo. E tudo isso por causa do seu erro, Obed. Não precisa me agradecer.
amiguinho. Desçam dessa árvore e me façam um carinho. Vem, faz cócegas atrás da minha orelha. Espera um pouco. Peguei vocês. É a minha nova invenção. Um amplificador de voz miniatura. Oh, muito esperto. Obrigado, baby. Tá tão quente. Tá quente demais. Eu não aguento mais esse calor. Eu sei de um jeito muito melhor de deixar vocês bem refrescados. Uma viagem para um lugar bem frio. Ah, conta, papai, para onde você vai? Os Himalaias. Tem um voo para lá amanhã e pensei que vocês gostariam de ir junto. Ah, mas vocês precisam tomar cuidado lá, meninos. É a casa dele, do Pé Grande. Hã? Mas o que é o Pé Grande? Ah, você não sabe? Pés grandes são enormes, selvagens, feras terríveis da neve. O seu avô está só brincando. Os pés grandes não são reais. Ah, eles são sim. Tomem cuidado, meninos. Vocês se parecem com café da manhã de pés grandes. Acho que seu avô está brincando. Espero que isso não tenha assustado vocês. E então, ainda querem viajar? Sim, por favor, papai. Isso vai ser demais. E o Salem finalmente vai parar de reclamar do calor. Isso. Eu não acredito nesse frio. Eu tô congelando. Como pode ser tão frio? Isso é horrível. Bom, pelo menos ele parou de reclamar do calor. Então, tem um jeito de se manter quentinho, Salem? Sério? Qual? Guerra de bola de neve! Ai. Isso sim, é um ótimo jeito de se manter aquecido. Vocês não acham? Desculpe, Obeide. Eu acabei com seu aquecimento. Tenho uma surpresa para vocês, meninos. Aqui. Vocês podem dar uma volta. Olha, que legal! Escutem, fiquem em campo aberto onde eu possa vê-los. Usem seus capacetes e não entrem na floresta. Eu quero ver um pé grande. Não, eu não quero, não. Obeide, você tá bem? Essas coisas aqui são freios, Obeide. Você aperta e consegue parar. Ah, eu queria que a sua boca tivesse um freio. Mereceu essa. Virou o quê? Uma árvore com neve? Não, tinha algo ali se mexendo entre elas. Algo enorme e peludo. Que engraçadinho, Obeide. Eu tô falando sério. Tinha algo entre as árvores e eu acho que era o pé grande. Parecia um. Obeide, você sabe que os pés grandes não existem. Existem, existem sim. Seu vô falou que eles são reais. Ele tava brincando. Mas eu vi um que acenou pra mim, bem ali. Bom, então, só tem um jeito de descobrir. É ver com nossos próprios olhos. Vamos. Vem, Obeide. Vamos encontrar o seu misterioso pé grande. Ai, eu não acho uma boa ideia. Mas não tem nada aqui, Obeide. Ah, é?
Então o que é isso? Não pode ser. Viu só? Eu falei! Tem que ter uma explicação lógica pra isso. E tem! É um pé grande! Oi, Nano. Olá, monsieur. Do que você acha que são essas pegadas? Analisando agora. Análise concluída. Espécie desconhecida. Então pode ser mesmo um pé grande? Impossível. Pés grandes não são de verdade. Mas eu vi um. Evidências são necessárias. Ok. Obrigado, Nano. É melhor você voltar aqui. Não queremos que seus circuitos congelem. Afirmativo. Nós precisamos fotografar o pé grande para provar que ele é real. Talvez seja perigoso. Não tô achando uma boa ideia. Como pode ser assim tão perigoso se você disse que eles não são reais? Ei, vamos seguir as pegadas. Mas elas vão para a floresta. Vamos lá. Pode ser uma grande descoberta. Espera aí. Oh. Viu? Eu falei! Acredita agora? Tá legal. Nós vamos conseguir as fotos. Essas fotos não estão boas. A gente tem que chegar mais perto. Que ele tá fazendo? Ah, talvez tá fazendo exercício. Ele tá meio gordinho. Vocês estão? Não. Enganei vocês. Saque? Eu usei o seu mini amplificador de vozes, Mansur. Eu vi você enganando os meninos e quis me divertir também. Eu sempre soube que era uma fantasia. Eu sabia. Eu tô tão feliz por ser você, vovô Saque. Mas eu já tava começando a acreditar que os pés grandes são reais. Não se preocupe, Obeid. Pés grandes não existem. Sério? Então quem é ele? Salve-se quem puder! Lá embaixo! Vocês atuaram muito bem! Isso foi incrível! Hã? Hã? Isso foi uma surpresa. Ninguém me disse que essas cenas seriam filmadas, sabe? Não faz mal. Ah, foi a nossa melhor cena de hoje. A cena da bola de neve foi a cereja do bolo. Obrigado, pessoal. De nada. O prazer é nosso de fazer parte do filme. Sempre que precisar, né, gente? Isso é uma vergonha! Que coisa horrível se vestir de pé grande só pra assustar gente inocente! Marcel!
Fiquem de olhos abertos. Eu acho que tá aqui. Olha! Olha! O que a gente faz agora? Aconteceu de novo? O jogo travou? Travou sim, mas a experiência é mesmo impressionante. Tudo parece tão real! Eu sei, mas eu achei que tivesse resolvido todos os bugs. O nosso jogo está para ser lançado daqui a algumas semanas. Qualquer errinho pode dar meses de atraso. Eu não sei como isso pode ter acontecido. Infelizmente, eu não tenho meu equipamento comigo para verificar. Eu acho que posso ajudar. Nano, faça uma verificação completa do sistema, por favor. O sistema não está configurado para 6 jogadores. Peraí, 6? Eram só 4. Há 6 jogadores dentro do jogo. 2 deles ainda estão jogando. Então a minha incrível e revolucionária plataforma de jogos foi hackeada? Rápido, onde eles estão? No nível 8, ou seja, no nível da floresta. Eles estão na floresta? Mas é ultra secreto. É ultra secreto? Quem poderia ser? Só pode ter sido o Summer e o Mooner. São hackers famosos. Então só eles podem ter feito uma coisa dessas. Se eles pegarem o código da porta dos fundos, eles vão roubar todo o meu jogo. Eu preciso impedi-los de conseguir o código. Eu coloquei no nível da floresta. Então é melhor você entrar agora, para impedir eles. Eu sou um ótimo desenvolvedor, mas não jogo como vocês. Eu vou precisar de ajuda. Esse jogo é bom demais! É sim! Vai ser demais quando a gente publicar ele na internet! Tô vendo que o site vai explodir! É isso aí! Que sorte a nossa que o Marmal deixou a porta dos fundos secreta embutida no código! Ele devia estar pensando que ninguém ia descobrir! É! Agora a gente só precisa ir até aquela porta vermelha e a informação vai ser nossa! Mamão com açúcar! Não se a gente chegar lá primeiro! Pegaram a gente! Que demais! Bem que eu achei que tava fácil demais. Tá, vamos jogar. Vocês não me pegam! Eles estão muito na frente! São muito rápidos. Olha, não tem como a gente alcançar eles a tempo. Eu já imaginava que isso fosse acontecer. Então eu baixei outros jogos também. Agora eu só preciso misturá-los com este jogo. Isso deve atrasá-los um pouquinho. Olha, tá bem ali! Vem, corre! E agora, o que é que a gente faz? Eu tô ficando bom em desviar das pedras. Sério mesmo? Vem, vamos logo! Eu preciso ajudar eles logo. Esse dispositivo é único. Os seus movimentos são limitados apenas pela imaginação. Então use sua imaginação. É isso aí. É o que eu mais gosto de fazer. Pessoal, vocês têm que usar a imaginação. Ah!
Aí, gente, cadê o Bade? É isso? O que eu chamo de usar a imaginação. Comam poeira! Ah, não! Eles também pegaram jeito da coisa. Agora, o único jeito de impedi-los é tirando eles fisicamente do sistema. É isso aí! Então precisamos desligar os servidores de segurança do shopping. Isso! Olha, você vem comigo e vocês dois fazem o possível para chegar até a porta vermelha antes deles. Tudo o que vocês precisam fazer é tocar o sininho ao lado da porta. E aí a porta dos fundos vai sumir e os dois vão ser bloqueados. Sério? Mas... Boa sorte! Rápido! Ei, desculpa aí, a gente tá com pressa, falou? Voltem aqui! Essa não! Por ali! Espera! Farid para a central. Estou perseguindo dois garotos que roubaram um bug. Quero reforços e rápido! Rápido! Agora sim! Essa não! Agora tem mais dinossauros? A gente é sempre perseguido por dinossauros. Já tô cheio disso. Eu também. Vamos sair daqui. Vamos rápido, vamos rápido! A gente não tem pra onde correr! Tem? Olha lá! A gente só tem que pular! Não! É só você imaginar que funciona! Não se preocupa! Fica de olho em mim! Salem! Ei, volta aqui! Parados aí! Para. Para ali! Fiquem parados! Olha só! Tá bem ali! Bom, então vamos lá. Toma essa. Quê? Hã? A gente foi vencido por uma criança? Com que cara a gente vai aparecer nos círculos de gamers agora? É isso que a gente estava tentando avisar esse tempo todo. Game over pra vocês. Ah, então olha só, no seu sistema novo não tem nenhum bug. Tô doido pra ver ele ser lançado. Muito obrigado por me ajudar a testá-lo, meninos. Vocês vão ser os primeiros a receber o sistema quando for lançado. E tô fazendo um novo jogo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. O nome é O Grande Parque dos Dinossauros. Essa não!
Cuidado! Eita! Desculpa aí, tio. Trouxe toalha pra vocês. Olha só, vocês não acham que podiam sair por aí e conhecer o lugar? Na floresta? Isso mesmo, na floresta. O mais longe que puderem daqui. Que ideia excelente, amor. É, tá ficando meio chato por aqui mesmo. Eu gosto de chatice. Da última vez a gente foi pra floresta e não foi nem um pouco legal. Pois é, a gente quase foi devorado por uma ave enorme. Viu só? Exatamente. Ninguém vai ser devorado. Vamos, Beide. Nano, você pode me dar uma ajudinha aqui? Mas é claro, Mansur. Ei! Vamos, gente. Só não vão muito longe do resort, tá bom? Tá bom, mãe. Me devolve o meu celular. Peraí, Nano. Peraí. Nano, pode devolver o celular dele. Tá bom. Obrigadão, Turque. Mandou bem. Acabou a bateria. E daí? A gente tá na natureza agora. Vamos lá. Tá. E o que a gente faz agora? Vamos voltar pro hotel? Peraí. A gente pode ir ali escalar a montanha. Ah, e que tal a gente ir lá pra praia? Aquela trilha leva direto pro mar. E o café da manhã? Ah, foram 3 cafés da manhã que eu comi. É, acho que é melhor eu escalar. Ah, eu preciso me refrescar. Eu quero nadar. Tá legal. Vamos nos dividir e a gente se vê aqui em 1 hora. Tá bom. Então até depois. Até mais. Até mais, pessoal. É que frio! É, a piscina é bem melhor. Calma, calma, bichano! Prepare-se para o duelo, Mansur! Ai! Bananas 1 ou Beide 0? Esse bambu é forte! Isso! Beide, me dá o seu aqui. Eu tive uma ideia. Uma pipa! Você é um gênio mesmo! Pode jogar! Espera aí, deixa eu tentar. Poxa vida, eu acho que é melhor a gente voltar. Rápido, pra floresta. Rápido, rápido. Acho que ele perdeu a gente de vista. Ué, cadê eles? Turque! Salem! Ei, peraí. Dá pra usar o Nano pra achar eles. Nano, procure nossos amigos. Sim, Mansur!
Valeu, Nano! Isso que é tecnologia, sempre salvando a gente. Você acha que a gente tá seguro aqui em cima? Eu não sei. O que é seguro pra você? Pelo menos o leopardo não pega a gente aqui. Pelo jeito, leopardos escalam bem. Será? Peraí, usa o seu celular. Ah, é? Ótima ideia. Salem! O que foi que você fez? Pois é, eu arremessei muito bem, né? A gente podia usar o celular pra alguém vir salvar a gente. Pois é. Anda logo, escala! Vamos logo, a gente tem que sair daqui! Vamos dar um fora daqui! A gente tá preso! O que a gente faz agora? Salem? Nano! Ô, Beide, olha só! É um leopardo! Estão presos na rocha! Vamos chamar alguém pra ajudar! O controle marítimo! Não tem sinal! Ajuda a gente! Estamos presos! Mansur, não é melhor ajudar? Vamos lá! Vamos subir o morro! Subir de novo? Quer fazer mais uma batalha de espadas? Qual é? A gente não tem tempo pra isso. Não é uma batalha de espadas. Vai, corta um pouco daquelas folhas grandes. Por quê? Pra resgatar eles pelo ar. Anda logo. Tá bom. A gente vai voar com essa coisa? É claro. A gente vai voar. Essa não. Vamos, Beide. Me ajuda. Ajuda! Nossos amigos querem ajuda. Vai, vamos logo. É agora ou nunca. Foi um prazer, viu? Eu vou sentir saudade de você, primo. Cuidado! Vocês têm que pular! Olha, Salem! Eles estão tá vindo! Bom. Se prepara, tá? Pronto e tô pula! Pronto! O que foi isso? Estamos perdendo altitude! Não, é o leopardo! Salem, Turk, Obeid, quando eu disser já, abaixem as pernas! Agora vamos lá! Já! Vocês demoraram. Poxa, que ingrato! Tá legal. Vamos voltar pro resort antes que esse negócio quebre. Olha lá, é o resort! Vamos pousar! Vamos fazer alguma coisa chata. Foi intenso demais. Que susto! Já voltaram? O que é que vocês fizeram? Sabe como é? Coisas de floresta. Caminhamos e vimos a vida selvagem. Vida selvagem? Parece bem divertido. Por que não me mostram a floresta? Pelo jeito, são especialistas. Tô entediado aqui. O que deu neles? Eles querem ficar entediados por um tempo. Thank you.
Sejam bem-vindos a esta bela ilha e ao meu curso de técnicas para sobrevivência na selva. E para aqueles que têm problemas de nervos, devo assegurar que sou um especialista e que vocês estarão são e salvos. E tendo dito isso, vamos começar. Professor Raleigh! E meninos, tomem cuidado com os cocos saltitantes. Podem ser bem perigosos. Armem as barracas ali. Mansur, você está no comando. Tenho que deitar os meus melões e fechar os olhos para descansar minhas batatas. O que vamos fazer? A gente não vai conseguir sobreviver nessa ilha sem o professor. A gente vai morrer! Não seja bobo, para com isso. O Sr. Ali vai ficar bem depois que descansar. Então não se preocupem. E de todo modo, nós temos o Nano. Nano, verifique a área em busca de água, alimentos e materiais para construir um abrigo. Riacho de água doce em 1,2 quilômetros a nordeste daqui, mas podem ser encontradas seguindo a trilha de videiras. Tem mangas e bananas em abundância. As folhas das palmeiras são as melhores para a construção de abrigos. E estatisticamente estamos no melhor local para um acampamento. Eu não vou ficar recebendo ordens do Mansur e do robô voador dele. Vamos sair daqui, pessoal. Jamal! Jamil! Vamos logo! Eles vão voltar logo. Então vamos construir o nosso abrigo. Mais alto! Deixa isso aí. Ok. Tô atrasado pro meu importante espaguete espacial. Cadê o Obeid? Ele deve estar cuidando do Sr. Ali. Uma cafeteira voadora. Cafeteira! Vem cá, beleza alada fazedora de café. Senhor Ali, por favor, pare. Senhor Ali. Não, para. Entra, Obeid. Isso aqui tá uma delícia. Senhor Ali,
Ó, pega a varinha mágica. Aqui, ó. Pega a varinha mágica. Uma varinha mágica. Que legal. Ô, Benji, faça um truque. Você quer um truque? Claro, eu vou fazer um truque. Mas primeiro, o senhor precisa pegar a varinha. Qual é o truque, Obed? O truque é salvar sua vida. Venha! Ainda bem. Deu certo. Ah, legal! Esse caminho parece familiar. Mestre Obeid, não esperávamos por você. Que surpresa! Você viu o professor e o Obeid? Eu não vi eles. Talvez eles já tenham voltado. Jamal, sobe naquelas pedras e enche as nossas garrafas de água. Por favor, você poderia mandar um ônibus para buscar meus amigos lá do outro lado da ilha? Cadê o Obeid? Cadê o Sr. Ali? Tem vindo uma tempestade por aí. O mestre Obeid solicita a companhia de vocês em seu resort. Uau! Isso parece ótimo. Aí vamos pro acampamento do Mansur. A gente não precisa deles. Tá legal. Vamos lá. Que gostoso. O que é isso? Olhando pelo lado positivo, não tem como piorar, não é? Olá, meninos. Como chegamos aqui? Ah, que piscina adorável. Isso é um milkshake? Senhor Ali, você está bem agora? Ótimo. Me sentindo novo. Muito mais do que bem. É como se eu vivesse uma aventura. Estão todos aqui? Tarek, Jamal e Jamil ainda estão do outro lado da ilha, Sr. Ali. Deveríamos ir buscá-los. Não deveríamos, rapazes? Não. Podemos deixá-los lá mais um pouquinho.
Meninos, pego vocês à tarde. E, por favor, fiquem longe de problemas. Tá legal. Até mais tarde. Obrigado pela carona. Até mais tarde. Oh! Vamos! No centro do nosso sistema solar, e a uma distância de 149.597.000.000... 870.800 metros. Espera. São 700 metros. Isso. É isso. Então. Vocês estão pensando o mesmo que eu? 149 milhões. E, bom, acredito que com todas essas informações vocês já consigam ter a noção do quão extenso é o universo. Será que a gente veste esses trajes? Eu acho que sim. Tem certeza? Claro, vamos! Uhul! Eu achei que tinham dito que os trajes estavam prontos. Esse simulador parece muito real. É! Vamos descobrir se ele parece mesmo muito real. Uau, parece tão real! É o melhor simulador que existe. Eu quero muito voltar amanhã. Controle da Terra para a Águia 3. Responda, Águia 3. Ele simula até o controle da missão na Terra. Isso é tão legal. Eu quero voltar aqui todos os dias. Não, você não vai. Agora escutem. Não entrem em pânico. Meninos, vocês estão realmente no espaço sideral. Ele tá ouvindo o que a gente fala. Sim, eu estou. E eu preciso que me escutem com a maior atenção. Isso é muito importante. Olha só! É até interativo! Que legal! Isso foi incrível! Isso é demais! Parem agora! Apenas parem! Isso não é um simulador! Isso não é uma brincadeira! Meninos, vocês estão em um ônibus espacial de verdade! Estão prestes a se perderem no espaço! Se acalmem, não entrem em pânico. Atenção às minhas instruções. E vamos guiá-los de volta à Terra em segurança, ok? Mas preciso dizer uma coisa muito importante. Estão vendo aquele botão vermelho piscando perto do alto-falante? Não apertem. Repito, não apertem esse botão em nenhuma... Não! Eles sumiram.
A gente tá sozinho no espaço agora. Aguentem firme. Não entrem em pânico. Temos que nos concentrar pra achar um caminho de volta pra casa. O que foi isso? Ah! Parece que acoplamos em uma estação espacial. Deve ter alguém ali que vai nos ajudar a voltar pra casa. Vamos! Alerta, intrusos. Alerta, intrusos. Intrusos! Por favor, identifiquem-se! Oi! Não somos intrusos, só estamos... Tá, eu só... Peguem ele! Tá legal. Assim que descermos... Será que dá pra ouvir a gente? Não vamos machucar você. Tem alguém aqui que pode nos ajudar a voltar pra Terra? Agora eu sou o único aqui. Você pode me ajudar a levantar? Eu tenho dor nas costas. Eu acho que eu consigo redirecionar a rota do seu ônibus espacial. Isto é, se eu conseguir relembrar como se faz isso. Mas robôs não esquecem das coisas. Certo, mas eu estou aqui há tanto tempo que alguns dos meus circuitos precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Precisam ser substituídos. Assim como todo o restante da estação. Mas como os verdadeiros astronautas não vieram para consertá-la, agora ela está programada para se autodestruir. O quê? O quê? Quando é isso? Quando? Autodestruição programada para T menos 45 minutos. Consegue parar isso? Eu consigo. Tudo que eu preciso fazer é inserir a senha aqui. Autodestruição em T menos 10 minutos. Ui, ui, espera. Eu lembrei de uma coisa. Autodestruição em T menos 5 minutos. Talvez seja este aqui. Para! Você pode apenas mandar a gente de volta pra Terra e depressa. Mas isso é molezinha. Autodestruição em T menos 3 minutos. Tem um outro jeito de sairmos dessa estação? Ali está um módulo de fuga. Mas isso é só para o caso de emergências. Autodestruição em T menos 2 minutos. Precisamos nos desacoplar. Deve ter um manual aqui em algum lugar. Procurem por aqui. Autodestruição em T menos 1 minuto. Vamos, depressa! Acharam algo? O que acontece se eu puxar essa alavanca? Não! Não! Afastar da estação espacial antes que ela... 3, 2, 1... Preparem-se para reentrar na atmosfera da Terra. Thank you.
você voltou! Papai! Obrigado por trazerem o Badir de volta pra casa. Oh, pensamos que ele estaria perdido pra sempre. Peraí, você conhece esse robô? Eu fiz. Escutem só, rapazes. Eu sou o diretor desse centro espacial. E Badir estava em uma missão de coletar novos dados no espaço. Mas quando perdemos o contato com ele anos atrás, todo o projeto foi abandonado. Eu imagino quanto de informações ele carrega. E tudo isso terá valor inestimável para o nosso trabalho. Um muito obrigado, meninos. E então, como foi? Ah, é uma longa história. Vai, me conta. Não se preocupa, mãe. Eu acho que em breve você vai ouvir falar sobre tudo isso.